Olá pessoal, tô com o Paulinho aqui, Paulinho do FH, com o Padre PC. E aí ele vai falar pra nós por que quando você funciona o seu caminhão de manhã, um cavalo mecânico, um caminhão de 2 caixas, ele faz assim, quando vai fazendo o ar, ele faz assim, clap, entendeu? Dá um barulho, lá atrás, aí, clap, você até assusta, o cabo não tem costume, assusta. Aí o Paulinho vai explicar pra nós, tava explicando pra mim aqui, eu falei, Paulinho, esse negócio vai dar um vídeo. E aí ele tava explicando pra nós aqui. O caminhão funciona, o barulho é o barulho da caixa, né, bom? É. Aí você dá partida nele, mesmo tá desengatado aqui. Desengatado. Tá desengatado. Ele, ó, você vai fazendo ar e vai clap, a gente assusta. Por quê, Paulinho? Porque o pessoal deixa, às vezes esquece, né? E deixa ele... Ó, fez o barulho, é esse barulho. Transferiu de caixa. É. Pra baixo, caixa pesada. Caixa pesada. Pra cima, caixa leve. Caixa leve. Aí, todo caminhão tem um vazamentinho ou outro de ar, né? Então você deixou aqui de um dia pro outro, ele vai secar o balão, né? Então, o recomendado é deixar pra cima. Pra cima. Caixa na leve. Caixa leve. Pra quando você funcionar o caminhão e que fazia que encher os balão, ele não vai dar aquele estralo, sabe? Não vai estar estragando lá, prejudicando, né? Acaba estragando, né, Paulinho? Acaba estragando com o tempo. Porque toda a vida É. crap. Entendeu? Então sempre deixar de caixa leve. A caixa leva pra cima, Pra então, né, cima. Paulinho? Sempre pra cima, caixa Todos os leve. FH, então, a caixa leva pra cima. Pra cima. Então toda vez que desliga o caminhão, pra cima. Deixa no ponto morto. Porque aí no cima. caso você botou ele pra cima e você pode funcionar ele sem ar, que ele não vai fazer barulho Não lá. vai dar o estralo lá. Mas se o botão estiver pra baixo na caixa baixa, Aí ele vai transferir. aí vai Entendeu? crap, Entendeu? aí vai Aí estragando, né, Paulinho? Com o tempo vai estragando, É. sabe? O certo é deixar pra cima, caixa leve. É. Pessoal, tá aí, ó. Ó, e aí eu vou falar, e falou quem entende mesmo. É o Paulinho. Acabamos de dar uma volta com ele aqui, rapaz, eu vou falar a verdade pra você, viu? E o homem não deixa nem dar tranco no câmbio. Parece que tem um ovo lá no. Parece que tem um ovo lá no pedal da embreagem e um ovo no pedal do acelerador. Então fica ligado aí. Quando for desligar o caminhão, deixa na caixa Leve. Caixa leve pra cima. Cara, que você for dar partida, fazer o ar, aí ele não faz aquele barulhão lá. Aí vai estragando, esse trem vai estragando, né? Pessoal, então é isso aí, um abraço. E eu quero agradecer o Paulinho aqui por essa dica. E esse é o Paulinho do FH, com o Padre PC. Aí, com o Padre PC, vocês vão seguir ele também no YouTube e no Instagram, viu? Ele tá na estrada aí. Falou, um abraço. Tudo de bom, pessoal? Abraço, com Deus. Segue nós lá.